Acabaram de ouvir Histeria. Essa foi nossa primeira composição. Foi a música que gerou tudo isso aqui. Foi a música embrionária, assim, da ideia toda do que é o Mono Histeria, o que o nome Mono Histeria quer dizer, o que a mensagem do Mono Histeria quer trazer. Ela fala um pouquinho sobre todos nós. E a gente gravou essa música junto com outras duas canções, Agosto Passado. E as músicas conversam entre si e a gente cuidou bastante para que elas trouxessem a mesma mensagem, assim, tivessem a mesma roupagem, tivessem o mesmo contexto, assim, do que quer dizer o Mono Histeria, assim, é um cartão de visita da banda. Assim. Esse material foi gravado no estúdio Plug and Play com o Elencar Antônio, brother nosso, em julho de 2022 e foi lançado em agosto de 2022, foi mixado, masterizado pelo nosso brother Gil Fergon. O resultado está para vocês conferirem em todas as plataformas digitais. Disponível também nas nossas redes sociais, no Facebook e no Instagram. Muito obrigado, Tenda. Muito obrigado, Lilian, Mário. Galera que nos segue, galera que vai nos shows, todos os brothers, todas as bandas. Tamo junto. Prazer é nosso. Tenda, Mono Histeria!